drogas no jardim Veneza um homem de 33 anos foi preso com crack pinos de cocaína e várias munições deflagradas depois de realizar a abordagem do suspeito na rua a polícia encontrou mais drogas e até uma balança de precisão na casa do suspeito ele foi levado para a central de polícia